Fala aí, galera! Tudo beleza? Tudo certinho com vocês? Então tá bom. Galera, é o seguinte, sabadão, a tardezinha, resolvemos a busca de mais uma cachoeira. A gente tá indo aqui na cidade de Santa Zélia, tá? É cidade? Nem sei se é cidade ou se Santa Zélia é distrito de Astorga, eu sei que é Santa Zélia. Aqui no Paraná, tá? Então a gente tá indo aqui em Santa Zélia. E daí aqui em Santa Zélia tem a Cachoeira do Balarote, tá bom? E daí a gente vai dar um pulinho lá pra conhecer essa cachoeira aí. Cachoeira do Balarote aí, vamos ver como é que é lá. Entendeu? Vocês, que nem vocês estavam acompanhando aí, continua acompanhando a gente aí, tá bom? Eu mostrei um pedacinho aí da estrada pra vocês. Aí agora vocês continuam acompanhando, nós já estamos chegando aqui na cachoeira. Beleza? Continua acompanhando aí, a hora que chegar lá certinho eu mostro o lugar da entrada. Tudo belezinha pra vocês. Parei aqui pra dar uma conversada com vocês um pouquinho, mas já estamos seguindo. Beleza? Continua acompanhando aí, vou mostrar mais o caminho. Aí, gente, ó, chegamos aqui na cachoeira. Achamos ela. E ela é bem grandona, viu? Ó. Ó o rapaz lá embaixo. Ela é bem grandona, viu? Ó, tem uns caras ali em cima. Nossa, ela é bem alta, gente. Bacana, hein? Olha. Isso aí. Nós vamos descer lá embaixo para mostrar mais para vocês, tá? Segura um pouquinho aí. Aí, gente, ó. Aqui, esse lado aqui, é a estrada quem vem de Santa Zélia para cá, tá? Santa Zélia tem a pontezinha aqui. Chegou aqui, já tem a entradinha aqui da cachoeira, tá? Ó, a Kombi tá bem ali. Deixou ela na sombra, tá bom? E daí aqui tem a ponte, ó. Tem a pontezinha. Do lado de cima aqui tem um alagado assim e tal, que tipo uma represona cheia de grama em cima. E do lado de baixo aqui é onde é a cachoeira, tá? Bem no canto ali. Aí tem a trilhazinha aqui, que a gente segue a trilha. Vamos seguindo com vocês aqui até a gente chegar ali na cachoeira. Uma trilhazinha aparentemente de boa, tá? Aparentemente é bem tranquilo, viu? Pra chegar lá. Vamos ver aqui. Vamos descendo. Vamos descendo pra ver. Ah, tá aí a Juliana com a Letícia. Já vão descendo ali. Vamos ver aqui. É, não é bem tranquilo aqui essa outra parte não, viu? É uma pirambeira danada. Tá louco. Mas nós vai descer. Do mesmo jeito. É isso aí, ó. A gente desce aqui, a cachoeira é lá embaixo. Lá onde estão os caras lá, ó.
Tá vendo? Então vamos descendo aqui. Ó, pra você ver como é que é alto. Ó, Letícia. Tá vendo? É alto pra caramba. Mas vamos descendo. Vamos ver como é que é aqui. Segura aí. Aí, gente, ó. Olha o tamanho da cachoeirona. Coisa linda, hein? Nossa. É doido, rapaz. Cachoeira top, hein? Cachoeira aqui de Santa Zélia ou cachoeira do Balarote. É, não sei qual que é a mais conhecida aí, mas é, a gente conhece por esses dois nomes aí. Cachoeira de Santa Zélia ou cachoeira do Balarote, tá? É, não filmei a gente terminando lá, não terminei o vídeo lá na cachoeira, porque começou um chuvisqueiro meio forte e a gente ficou meio com medo da chuva. E daí a gente pegou e vazou meio rápido aí, saiu de lá meio rapidinho, tá, gente? Mas cachoeira top, gente, gostoso, hein? Olha, lugar bacana, muito gostoso mesmo, muito legal. Ó, provado, hein? É isso aí. Gente, então, ó, se você gostou, deixa seu like, curte, compartilha, se inscreve no canal aí pra dar uma força pra gente, galera. Vamos chegar aos 1000 inscritos aí. Valeu, gente. Obrigado, viu? Fique com Deus. Até mais.